Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, como vocês viram pelo título do vídeo, vou responder perguntinhas que vocês me fizeram lá no Instagram. Coloquei a caixinha de perguntas nos stories e vocês mandaram várias perguntinhas. Selecionei várias e eu vou tentar ser o mais breve possível nas respostas para conseguir responder ao máximo de perguntas. E uma coisa que eu fiquei bem passada, gente, é a quantidade de mulher safada que tem nesse Instagram, que eu nunca vi uma coisa dessa. É cada pergunta que vocês me fazem, pelo amor de Deus. Aqui não é papo calcinha, não, amiga. Esse tipo de vídeo eu nem trago aqui pro canal, porque eu não acho legal. Eu acho muita exposição. Mas, quem sabe um dia, né? Não sei. Mas no momento eu não me sinto preparada para esse tipo de vídeo. Porque eu sou mais na minha, vocês sabem, né, gente? Eu não gosto de exposição, vocês me conhecem. Então, esse negócio de papo calcinha, gente, eu acho um pouco pesado. Eu acho que a intimidade da gente tem que ficar com a gente, né? Esse negócio de expor muito já não é comigo. Nada contra quem gosta de gravar esse tipo de conteúdo, mas eu, Sulanita, não gosto. Mas tem muita pergunta legal aqui para responder para vocês hoje. Eu até me arrisquei em pegar umas assim que é mais entrada, sabe? Mas enfim, gente, tô aqui com o celular da minha mãe para eu conseguir ler as perguntas e responder aqui para vocês. Então vamos começar, né, gente? Porque é muita pergunta, é muita pergunta. Então vamos lá, deixa eu abrir aqui. Então vamos embora. Vou começar pelas perguntas mais de boa, tá, gente? Então vamos lá. A primeira pergunta. Sula, conta pra gente como anda sua vida, sua rotina, seu trabalho. Então, gente, a minha vida anda muito tranquila, muito tranquila. Eu acho que eu tô em uma das minhas melhores fases. E a minha rotina continua praticamente a mesma coisa. Eu vou treinar de manhã, à tarde eu faço os meus trabalhos, ou gravar vídeo para vocês, ou fazer ensaios fotográficos, porque eu não só sou youtuber, eu sou modelo também, vocês sabem, né, gente? Estudo também no finalzinho da tarde. Então, bem de boas, bem de boa. Trabalho, rotina, minha vida tá tudo de bom. Próxima pergunta. Se você não fosse youtuber, qual seria a sua profissão? Então, gente, há um tempo atrás, há uns 2 anos atrás, eu queria muito fazer nutrição. Mas eu fiquei pensando, porque assim, eu sou muito agoniada para estudo. Eu me cobro muito, eu me estresso muito. E também, na época, eu já tava com canal. Aí eu fiquei pensando, uma youtuber bem-sucedida ganha muito mais que uma nutricionista, principalmente aqui na minha cidade. Então isso pesou. Então eu resolvi investir no meu canal, que é algo que eu também amo fazer. E graças a Deus tá dando certo. Deu certo, né, gente? Estamos aqui firmes e fortes. Lembrando aqui a vocês que eu sou formada, tá, gente? Eu me formei em 2018 em pedagogia. Pode acreditar. Na minha família tem muitos professores, então eu cresci com essa referência. Eu também queria ser professora. Então quando eu finalizei o ensino médio, eu fiz o vestibular. E já caí de cara na faculdade. E durante o curso eu vi que não era nada daquilo que eu queria. Não era essa profissão que eu queria para mim. Só que eu já tava quase finalizando, né, gente? Então eu não gosto de desistir das coisas. Então eu finalizei, me formei. Enfim, continuando. Sulanita, hoje você prefere ser youtuber ou modelo? Com certeza ser youtuber, gente. É isso que eu amo fazer. Gravar vídeo para vocês, criar esse tipo de conteúdo para vocês, mostrando os meus treinos, o que eu gosto de fazer, um pouquinho da minha vida, um pouquinho da minha rotina, o que eu gosto de comer, o que eu gosto de comprar. Eu amo isso. Modelo, eu sou nas horas vagas. É um bico, porque um dinheirinho a mais é sempre muito bem-vindo, né? Próxima pergunta. Não posta muito os trabalhos que faz como modelo, por quê? Então, deixa eu explicar aqui uma coisa para vocês. Existe uma grande diferença, tá? Estão me mandando mensagem. Não posso responder agora, estou gravando vídeo. Então, gente, tem uma grande diferença entre modelo fotográfica e influencer. Eu sou paga para ser modelo fotográfica, para usarem o meu corpo, no bom sentido, pelo amor de Deus. Para usarem o meu corpo, para usarem a minha imagem, colocar as peças no meu corpo, faz a foto, faz o catálogo.
Influencer é diferente, né, gente? É mais questão de divulgação e tudo mais. É diferente. É isso, gente. Eu não preciso ficar divulgando, postando todos os trabalhos que eu faço como modelo. Até porque eu tenho um contrato com uma empresa, então eu não preciso ficar divulgando meu trabalho como modelo para buscar novos clientes, entendeu? É isso. Continuando. Depois do seu término, a Ellen me perguntou, sua danadinha. Depois do seu término, já ficou com outro alguém ou conhecendo? Amo você, sua maravilhosa, minha musa. Beijo, meu amor. E sim, gente, depois de 1 ano e alguns meses, eu fiquei com outra pessoa depois do meu término. Olha que eu esperei bastante, viu, gente? Eu passei esse tempo todo sem ficar com ninguém. Juro pra vocês. Se fosse trabalhar com vendas, empreendendo, o que venderia, Thaisa? Beijo, Thaisa. Então, uma coisa que eu gosto muito é de lookinho de treino e sapato, né, gente? Eu tenho vários. Então, seria o sapato ou lookinhos de treino. Me fala aqui nos comentários o que é que vocês acham que daria mais certo, que com certeza vocês comprariam. Qual a sua altura? Gente, eu tenho 1,62 m. Eu sou baixinha, por isso que eu amo salto. Mas eu não só amo salto por conta disso, para ficar mais alta, mas também para ficar com mais postura. Porque quando você anda de salto, você fica com mais postura, você anda mais elegante. Para todo canto que eu vou, se eu puder colocar um salto, eu coloco. Qual foi a maior decepção da sua vida? A maior decepção da minha vida foi dentro de um relacionamento, foi namorando. Só que eu não vou entrar em muitos detalhes porque eu também não acho legal essa exposição, tá, gente? Mas sabe quando você ama muito uma pessoa que ela te decepciona de várias formas? Isso é muito ruim, dói muito. Mas graças a Deus o tempo passou e tá tudo bem. Só rezo todo dia pra não bater de frente com outra pessoa que venha fazer eu viver tudo isso de novo. Pelo amor de Deus, meu pai, pelo amor de Deus. Uma conquista recente que sempre quis. Então, tive uma conquista recente que eu não falei para vocês porque eu queria gravar um vídeo falando só sobre isso, mostrando só isso, mas como eu sei que é algo que vai demorar para eu conseguir gravar para vocês, eu vou falar logo, porque eu não me aguento. E como já tá tudo resolvido, já deu tudo certo, eu vou falar, gente. Eu comprei um AP. Isso já tem alguns meses, mas já tá tudo resolvido. Eu só não vou mostrar pra vocês agora porque tá uma bagunça, gente. Tem muito material de construção ainda. Ele não tá finalizado, mas em breve eu mostro pra vocês, tá bom? Mas eu tô muito feliz. É pra eu morar? Não sei. Não é um plano que eu tenho agora de morar sozinha. Não é um plano que eu tenho. Eu comprei mais como um investimento, não foi nem para morar, entendeu? Mas em breve eu mostro para vocês, eu prometo. O que sonha para o seu futuro? Gente, eu sonho em ser feliz. É isso que eu peço a Deus nas minhas orações todo dia. Eu peço para ser feliz, ter uma vida boa, ter um marido bom, ter filhos, viajar muito, ser bem-sucedida. Ter minha família sempre perto de mim. É isso que eu sonho. Um grande medo. Com certeza da morte. Deus que me livre, Ave Maria. É uma coisa que a gente sabe que vai acontecer, né? A gente não sabe quando. Ainda bem que a gente não sabe. Porque senão a gente ficava doido, né? Mas eu morro de medo da morte. Morro de medo. Já namorou homem gigolô? Deus que me defenda. Não, minha gente. Esse negócio de pagar pra ter um homem não é comigo, não. Deus que me defenda. Eu já namorei homem mão de vaca, assim, ao extremo. Mas gigolô, quero nem saber. Quais procedimentos faciais você fez? Você gostou? Todos os procedimentos faciais que eu fiz, eu mostrei para vocês aqui no canal. O que eu faço? Eu faço botox preventivo de 3 em 3 meses. Fiz o nariz, rinomodelação. Não dá nem pra perceber muito, porque ficou um resultado assim bem sutil, só pra dar uma empinadinha e deixar o dorso do nariz aqui mais retinho. E fiz preenchimento labial também, que faz bastante tempo que eu não retoquei.
Já não tem quase nada aqui, só isso. Mostra mais pra gente sua dieta. Acho teu corpo tão lindo. Gente, o problema é esse. Eu não faço dieta. Eu recebo muitas mensagens de vocês. Mostra mais sobre a sua dieta e tudo mais. Como você consegue ter disciplina. Gente, eu não faço dieta. Eu como até pedra. Eu não faço dieta. Eu só tento controlar a quantidade do que eu como. E tento não comer muita besteira durante a semana. Só isso. Mas dieta, dieta, eu não faço. Tem vontade de se mudar para alguma cidade maior? Não. Não tenho vontade, gente. Não tenho vontade. Pode ser que eu mude de ideia no futuro, mas hoje eu não tenho vontade, porque eu valorizo muito qualidade de vida. Eu saí aqui com o celular na mão, na rua, sem estar com aquele receio de ser roubada. Eu odeio o trânsito. Então, tô de boa aqui na minha cidade. Tá bom. Por enquanto, eu tô sossegada. Já pensou em ser loira? Não. Nunca tive vontade de ser loira. Eu amo meu cabelo preto. Queria que ele ficasse mais preto ainda, mas não tem como, né, gente? Eu amo isso. Escuridão, sabe? Eu gosto de ser escuridão. É cabelo preto, é roupa preta, é olho preto. Eu gosto disso. Ainda mora com seus pais? Yes, ainda moro com os meus pais. Como é a sua relação com seu irmão? Sei que só tem um. Sim, eu só tenho um irmão mais velho. E hoje a nossa relação é muito boa, mas antes, gente, era um inferno, porque ele tem personalidade forte, eu também, ele também tinha muitos ciúmes de mim, então a gente vivia se bicando. Su, você é romântica? Olha, pode parecer que não, mas eu sou, viu? Eu me considero uma mulher romântica, sim. Qual estilo de música você curte? Gente, eu gosto de música eletrônica. Rock, eu curto de tudo, forró, tudo, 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 mas o que eu mais gosto é rock e eletrônica. Próxima pergunta, percebi que você não tem muitos amigos, acha que o motivo disso seja sua personalidade? Gente, eu não tenho muitos amigos por questão de escolha, não é que eu seja uma pessoa difícil de conviver, entendeu? Eu só é muito de boa. Mas eu sou muito observadora. Então, a maioria das amizades que eu já tive, eu via que rolavam falsidade, eu via que rolavam interesse. Então, eu me afasto. Eu não gosto desse tipo de coisa. Hoje, as minhas amizades são contadas nos dedos. Porque eu tomo muito cuidado com isso. Muito cuidado. Eu sou muito seletiva com relação a amizades. Qual o seu signo? Sou de gêmeos, eu sou indecisa, eu sou bipolar, mas eu também sou muito intensa, eu amo pra valer e eu me dou bem com várias outras personalidades, com pessoas de outras personalidades. Eu consigo me dar bem com as pessoas, eu sou muito dada. Tem gente que acha que não, porque eu sou mais na minha, calada nos lugares, mas quando eu tenho uma amizade, quando eu tenho intimidade com a pessoa, eu sou totalmente diferente, gente, eu sou muito... Sabe, né? Tem muitas inimizades na sua cidade? Olha, gente, se eu tenho inimigas, criaram isso sozinha, porque eu mesma sou super de boa. Mas uma coisa que já aconteceu bastante é de colegas e amigas minhas, há um tempo atrás, me odiar, me achar super metida, patricinha, nojenta, um escambau. Me odiavam. Quando elas tiveram a oportunidade de conviver comigo, de conversar, de me conhecer de verdade, aí elas tiveram uma percepção totalmente diferente. Totalmente diferente. Porque eu sou muito de boa, gente. Eu sou humilde, eu não tenho nada de metida, de besta e o escambau. Nada disso. Como conseguiu independência financeira tão nova? Gente, não foi tão nova assim, não. Eu sempre fui bancada pela minha mãe e pelo meu pai até finalizar a faculdade. Depois disso que eu comecei a trabalhar e fui conquistando meu dinheiro. Então, não foi tão nova assim, não. Mas meus pais me bancavam em tudo, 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 até finalizar a faculdade. Próxima pergunta. Já teve vontade de colocar silicone? Não. Eu acho bonito.
peitinho redondinho, bem durinho. É muito bonito, né, gente? Mas eu gosto dos meus. Então tá tudo certo. Tô satisfeita, apesar de ser pequenininho, mas eu tô feliz. Agora eu não sei um dia, quando eu tiver filho, que eu amamentar, como é que vai ficar a situação, né? Aí dependendo disso, eu posso até mudar de ideia. Você tem algum vício? Tenho. Comprar. Gente, eu tenho uma compulsão. Eu amo comprar. Eu fico morta de feliz quando eu faço uma compra em um site. Eu fico naquela expectativa do pacote chegar. Eu fico tão feliz. A minha mãe vive no meu pé e eu tô tentando trabalhar isso também, porque, gente, pelo amor de Deus, ficar comprando direto não dá certo, não. Fuma ou bebe? Fumo não. Deus que me livre e guarde. Beber eu bebo, mas socialmente, nada para dar PT, até porque eu nem acho que combina com mulher ficar dando PT, morta de bêbada e de abacuado. Você é ciumenta dentro de seus relacionamentos? Eu sou cuidadosa, é diferente. Eu sou cuidadosa. Só isso que eu tenho para falar para vocês. Já foi traída alguma vez? Que eu saiba, não, mas eu desconfio que sim. Vou avexar aqui o negócio porque é muita pergunta. Já tomou hormônio ou anabolizante? Não. Deus que me defenda. Nenhum dos dois. É bissexual? Também não. A pessoa botou assim: é bissexual? Desculpa a pergunta, mas tenho curiosidade. Acredito que recebe cantada de mulher também. Isso é verdade. Eu recebo cantada até de seguidoras minha. Mas eu não sou bissexual, não, tá, gente? Eu gosto é de homem. Tem vontade de. Ah, esse aqui já foi, colocar silicone. Outra pergunta, meu Deus, de silicone? Não, amiga, não quero botar silicone. Eu gosto dos meus peitos. Já teve um stalker? Como foi viver isso? Já tive um stalker. E eu nunca comentei isso com vocês. Eu acho que não. Eu acho que não. Pra quem não sabe, stalker é alguém que te segue nas redes sociais, que ele meio que fica fissurado em você, que ele te persegue. Em alguns casos, eles cometem até crimes. E aí, gente, no meu caso foi assim: a pessoa sabia o horário que eu iria treinar, ela procurava saber os horários e os lugares que eu frequentava, me seguia, falava com os meus amigos como uma forma de se aproximar de mim. Criava fake, me seguia no Instagram, porque quando eu via a cara da pessoa me seguindo, eu já bloqueava. Então eu criava fakes para conseguir me acompanhar nas redes sociais. Depois que eu passei por isso, eu parei de postar as coisas nos meus stories em tempo real. Eu parei. Eu ia treinar, tirava foto na academia, gravava um vídeo na academia. Quando eu voltava para casa, que eu postava, entendeu? Porque eu não queria que a pessoa soubesse que eu tava lá, naquele lugar. E já aconteceu da pessoa ver eu na academia e ir lá encher meu saco, me perseguir. E assim foi algo bem sério, que eu não fiz BO, porque eu não queria que isso tomasse uma proporção maior. Mas eu comuniquei minha família e minha família resolveu na base da conversa. Enfim, hoje tá tudo certo. Quais estados tem vontade de conhecer? Eu tenho vontade de conhecer dois estados aqui do Nordeste, que Rio Grande do Norte, eu tenho muita vontade de conhecer Pipa e Bahia. Salvador. Um carnaval em Salvador deve ser muito massa. Eu tenho vontade, ó, gente, de verdade. Namora homens mais velhos ou já namorou homens mais novos que você? Eu namorei só duas vezes em toda a minha vida. O primeiro namoro, ele tinha a minha idade. O segundo, ele já era mais velho que eu. Acho que uns 5 anos mais velho que eu. Uma diferença razoável. Hoje eu prefiro homens mais velhos. Seja mais maduro, né, gente? Que saiba conversar, que tenha mais atitudes, porque eu já não sou mais menininha, né, gente, para ficar de brincadeirinha. O que te irrita? Mentiras. Eu odeio mentiras. Já teve DR em público? Já. Ai, gente, eu tenho uma história, um babado aqui para contar para vocês de uma DR que eu já tive em público com esse meu primeiro namorado. A gente tava numa festa
E a gente tava numa mesa que tinha outras pessoas, alguns amigos dele. E tinha uns amigos dele que não me descia. E aí aconteceu uma situação nessa mesa que eu não pensei duas vezes. Gente, eu só virei as costas e caí no meio da multidão, no meio da festa. Fui embora. E esse menino atrás de mim, tentando me acalmar e tudo. E eu indo embora no meio da multidão. Parecia que eu tava era nadando, ó, no meio da multidão, um monte de gente. Eu andando, parecia que eu tava era nadando, doido pra sair fora e não saía. E aí eu passei perto de uma turminha que tinha assim. Eu levei um tapa na minha bunda, que eu não sei nem de onde saiu esse tapa. Gente, eu fiquei, meu Deus do céu, socorro. E a criatura, esse meu ex, estava atrás de mim. Ele viu e não fez nada, nem para dar um tapa na cara do infeliz que me deu tapa na bunda. Talvez nem ele viu, né, gente? Só sei que aí que eu fiquei puta de raiva mesmo. E comecei uma discussão com esse menino no meio do povo. Só sei que eu não me orgulho disso, porque eu acho uma baixaria você ter uma DR com uma pessoa no meio do povo, né? Mas aconteceu, né, gente? Enfim. Já recebeu propostas indecentes depois que entrou nesse mundo da internet? Já sim, gente, bastante. Rola muito essas coisas, não tem jeito. Mas graças a Deus eu tive uma família que me educou muito bem. Eu tenho cabeça para sair desse tipo de situação. Então, gente, eu nunca me rebaixei a esse ponto de aceitar propostas indecentes por dinheiro e tudo mais. Deus que me livre e guarde. Eu valorizo muito a pessoa que eu sou, a mulher que eu sou. Então, esse tipo de coisa já não faz parte da minha índole. Cuida, minha gente, vamos finalizar esse vídeo. Última pergunta. Já sofreu preconceito por ser nordestina? Já, gente. Já sim, e foi aqui no canal, no Instagram que eu lembro, eu nunca passei por isso não. Mas aqui no canal já ouvi vários comentários escrotos, desnecessários, do tipo: "Ai, no Ceará o povo sabe falar". Esse tipo de comentário ridículo, sabe? E aí eu lembro que na época eu peguei corda, eu peguei ar. Eu fiquei com raiva de verdade. Hoje eu já não ligo para essas coisas. A gente vai aprendendo a lidar com esse tipo de coisa, sabe? Eu tenho tanto orgulho, minha gente, de ser cearense, tanto orgulho de ser nordestino. Isso não me afeta mais, não, de jeito nenhum. Enfim, meus amores, agora eu finalizo o vídeo aqui com vocês, porque eu já respondi tanta pergunta. Depois, se vocês gostarem desse vídeo, eu posso fazer novamente. Enfim, não esquece de deixar o seu like, de me seguir lá no Instagram também. Vou deixar aqui embaixo para vocês o meu Instagram, arroba sulanitasouza, tudo minúsculo. Agora, um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo.